Olá meus amigos, mais uma vez aqui na sala do Sempre a Subir. E nosso convidado, desta vez, é um não sei se é americano, não sei se que nacionalidade é, se é africano, asiático, mas também não é mais lado da América. mamem? Oh, papai te de nome. Ah, é português, mamolei. Como é, irmão? Nas calmas? Tá tudo naquela unidade. Eu já estou a pensar que eu estou a falar com um americano. Pô, eu já estava aqui a afiar o inglês. Diz, haha, hoje. Como é que é? Vai ou não vai? Vai, sempre a subir. Mangolé mesmo puro, mangolé. Original. Eu se fico aqui, ó, Vai faz um poste, faz um poste. Um post. Eu se fico aqui, vou dizer, pô, essa é uma fotografia, se bem um americano. Eu vou burlar, ué. Ah! Não falar nada, se bem... Tirou mesmo fotografia com aquele americano, Rick Ross. Era só pôr aqui os cromos ali atrás, prédios, torres e tudo, rebenta. Eu ia burlar, moram fãs aqui, ia falar assim, bem pai grande, você não se mete, olha a fotografia. <laughs> yeah! Meu amigo... Nini Potranca. Nini Potranca. A tua voz devia ser Nini Potranca. Hum. Olha, tu também fazes lembrar o, o homem que faz... o, o que faz os vídeos. Nunca Oxifu. te sei. Oxifu, nunca te disseram. Muitas vezes. Como é o Xifu? Não, não sou o Xifu. É o Nipotranca. Nipotranca, Faz com duro, né? Sim. Bem vestido. Aquela unidade. Seu é grifo. Esse é grife. Quer dizer, você mesmo na mata, o animal te passa tipo nada, confundiu, confundiu. Ah, Ou ainda confundir. vem te cheirar? Fica um comédio de... de Vai te cheirar. namorar, <laughs> não ah! <laughs> Isso aqui é tudo. Homem está bem vestido, sim senhora. Nini Potranca, faz com duro. Qual é a tua música, mano? Eu quero também conhecer um bocadinho da sua música. É uma das músicas que eu já cantei, o Celeste Mambo. Mas tem batido mais lá na minha banda, no PR. Ok. Sim, que é o Prenda. Ok. Yeah. Tu és do Prenda, né? Sim, sim. Um abraço para o Prenda! Muitas vezes temos, temos tido poucos artistas aqui do Prenda. Já tivemos cá artista do Prenda? Não. É o primeiro. Number one. Number one. O Caboclo. Yeah. Como é que é? O Caboclo do Prenda, Potranco. Ok. Sim. O Caboclo quer dizer o quê? As coisas que eu não apanho. Há coisas, as coisas, às vezes, que vocês têm como dar o caboco O Caboclo quer dizer... quer dizer. A defesa. A os defesa, que, né? Os que vêm de trás de mim são as fiadas. Ah, tu estás a utilizar a palavra da construção de obras, não é? Sim, sim, Tu és o caboclo. Sim, os que vêm atrás de mim são as fiadas. As fiadas. Sim. E aquilo que vem alisar, como é que é o reboque. O reboque. O reboque. O já é a última coisa. O mais importante é o caboclo. Então, vamos lá, no cu duro, quem é o caboclo para ti? Por exemplo, eu disse caboclo na minha banda. E agora... Não sei mais quem acabou com outras bandas. <laughs> não adi adianta citar os nomes para não entrar em desango. E, e o reboque, quem é para ti? O reboque é o último, já é o que Reboc sabe. Rebocos são já os que estão atrás de mim. Os quem, quem são, mais ou menos? Então, putz, a minha banda que anda, é porque eu era, eu era. Quem? Quem? Putz, quem? São muitos da tua banda. Eles putos. sabem, vão me assistir. Não, é não adianta citar que... o nome uhum. yeah, para não ficarem... Catuí-tuí. Yeah. Quero ouvir uma das suas músicas. Nini Putranca. Canta agora. Pode ser. Yeah. Nas calma, nas calmas. Oh, oh, sabe agora? Eu quero um feeling. Que você começa a cantar assim de pequeno. Tá não sobe Não sobe Assim como eu estou, yeah? ok. Pode baixar. Esse é o um novo feeling, aqui não sei para subir. Sahá, Salvador e Celeste Mambo, neném pode tranca, vem por tipo rambo. Celou, celeste Mambo, não sou tropa, mas sou bem comando. Seló, Celeste Mambo, co duro virou rompimento. Meninos se batem no peito, brincam de fazer rompimento, muitos até foram no convento. Isso é uma falta de respeito, aonde é que está o respeito, quem me dá bifo do... Ô Dom Mufete, ninguém é melhor que ninguém, dicas de rima tenho também, mas sei que um dia vou ser alguém. Sou criticado, mal falado, no fundo, no fundo, vocês me gostam. A verdade é só que vis dois, nini potranca, não guarda rancor. A fama vem e vai, e quando vai, você cai. Cada qual segue seu dom, mas este meu dom também tá lidão. Se tá -lhe dom, tá tipo bidão. Que não arrisca, não pitisca. Eu prefiro fazer meu bisca, mas detesto que lendo, que me lixa. Yeah! Senta-se, potranca, uma salva de palma, Brada! Há uma coisa que eu te vou aqui criticar, Sim. eu gosto mesmo de fazer diretamente, não, não, não é tão mal, né? mas eu vou te dizer, com, com essa roupa que tens, com, com, com o cenário que tu estás a trazer aqui, te deixa mais agressivo, não? É isto. Yeah. Tu estavas a cantar, mas eu senti que precisava de uma, de uma velocidade. E as tuas moças são sempre assim? Depende da, da letra. Da letra e, e o beat, mesmo que for um beat agressivo, tu também cantas assim. Não. Yeah. Depende também do beat. Se okay. a letra for assim um pouco agressiva. Uhum. E há quem tem que acompanhar o, okay. o instrumental. Também estás há nove anos, há dez anos? Não, estou há oito anos. Oito anos? Sim. Já diminuiu. <risos> <risos> e essa mamá? Ok, Mini Potranca, na tua banda há respeito como kudurista, como um, um, um elemento forte no coduro, lá no Prenda? Há ah, muito, muito. Respeitam, olham para ti, respeitam. Sim, sim, sim. Gostam do teu feeling, a tua forma de se apresentar? Excelente. Ok. Tens participado nos espetáculos de, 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 que se realizam, pronto? Sim, lá no Prenda organizamos sempre espetáculos. E tem me convidado sempre nas raves. Raves, já ah, tens como... animado e Sim. tal, nas raves, já. Vai ah, por além. Ok, já. Nunca apareceste nenhum espetáculo assim grande, não é? Ah, um espetáculo muito, popular onde há grandes artistas. Não. Já cantaste com algum artista de nome? Ah, de nome já, já, o Putulilas. Putulilas. Sim. Ok. Ah. Ok. Valeu. Olha, Nenê Potranca é o rapaz que escreveu-nos a carta. E como é que foi? Explica-me rapidamente isso, estamos na, na ponta final. Ele escreveu-nos a carta, a carta chegou até, até nós, lemos a carta, bem sentimos que o homem estava a precisar de aparecer aqui, não sempre para subir, e hoje está aqui presente. O que é que tu agora tens a dizer? Sim, eu escrevi a carta porque eu não tinha como aparecer aqui. A única, a única ideia de, de aparecer aqui ou, ou a única forma, forma sim. Foi a carta. esta carta para a direção daqui sim, para do... Para a direção do Sempre Subir. Cá estou. Ok. Estás a te sentir bem? Sinto. Está bem. Irmão, manda um xará para a tua família, para os teus amigos. Quer dizer qualquer coisa que eu até não perguntei, à vontade. Sim. Tens o um videoclipe, sei. O abraço vai para, para a minha brada Zezela. E o A4. Para todos todos os pessoal do Plenda, principalmente os mãos boladas da Roda Kizomba, que me cansou a tua tempo de boa frita, é tudo. Ok, foi então o nosso convidado Nini Potranca, meio tímido e tudo, mas isso é próprio, depois com o tempo o homem vai, vai, vai subir. Mano, gostei do feeling mesmo um pouco. Bateu, certo? O, o o coisa o rapper americano é americano né você sim, se inspira sim. também usa coisas sem meia não essa você já esque... é a minha diferença ah ou esqueceste a pioga meu irmão não não gosto muito de meia ah assim. ok era muito chulé, e vezes assim ah, não tem sempre uns perfumes aí para dar o que olha <laughs> oh, yeah. sempre, okay. sempre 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 separa subir, isso se lembro